Onde eu acelero é a esquerda. E o cara vai querer voltar a entregar já. Trofo, tá saindo vento aí na live? Lascou pra nós sair daqui. Era, tem um em esquerda e um na porta do celeiro. Quando o cara pega aquela cerca da esquerda ali, ferra tudo. Ah, ele vai voltar. O cara abrindo feio. Tá bugando o Pix. Ah. Nossa, já. Tem que voltar pra essa caixa de madeira aí, velho. Fechar com a safe faz aqui. Também do outro. Já era. Não abre por nada. Mata da árvore. Nossa. Ah, não contou mais 170. Valeu. Toma. Ai, os dois ali. Menos 100 no marcado. Nossa, menos 94. O cara joga direito. Queria jogar direito. Um tiro, viado. Um tiro não tá, viado. Tá muito ameado, então. Tá muito ameado. Dois capas de 8-5 nele, muito peito. Buguei em mira. O cara é horroroso jogando. Não queria jogo por nada. Nossa, meu Deus, cara, velho. Olha entregado aí, mano. Pelo amor de Deus, olha os caras que é, mano. Tá com gelo. Dois. Dá pra comprar muito sem dinheiro. É o cara aí na esquerda. Acho que ele está na árvore. Tá certeza. Acho que tem um marcando, tenho certeza, velho. Tá até lá na live. É, tinha passado um aí pra esquerda. Não sei se ele tá te marcando. Tem pezinho, pezinho com você. Acho que tem cara no muro, né? Você passou por baixo do muro. Viado, eu vou dar W, ó. Foda-se. Por quê? Ó o cara, como é que me vê aqui, cara? Me fala. Pois só, toma W, fica chorando no Instagram, hein? Igual uma criancinha. Vou estar aqui em cima. Ah, morri, viado. Você não vai tomar tiro daqui de cima, não. Por enquanto. Fica na direita. Ah, direita. Cara, não abre por nada, velho. Grudado numa gelo aqui tem. Os dois. A
aqui eu morri, tá? Tô sem gelo, sem nada. Já era. Não tem o que fazer. Deu B1? Dei capa no outro. Não sei se vai salvar. Salvando. Boa. Telando, viado. Que feio, mano. Que feio, viado. Me fala qual é o sentido do cara ir base e ver que eu tô na base deles, viado. Qual é o sentido se eu passei por baixo? O cara nem disfarça. Põe que eu tô... Ai, meu Deus, me deram W.O. porque eu telei. Já apostado. Ô, JV, eu te mandei ID. Eu te mandei ID, falei 3 minutos. Te esperei 5, 6 minutos. Pode olhar os horários aí, pô. Te esperei 6 a 5 minutos. Você acha que eu vou ficar aqui 100 minutos esperando, viado? Tá de sacanagem, né, viado? Tá achando o quê? Tava os dois contêineres do Mac. Tá perto. Os 2,5? Não sei se tá ainda. Tava os dois. No começo do áudio, os dois avançou ali no contêiner aberto. Do meio. Agora eu não sei se tá. Tá ainda. Um. E um. Eu acho que é um dos dois. Sabe o que eu vou fazer? Tá direto? O fogo é que os caras tá telando, viado. Não vai ter graça. Ó, o cara aqui. Bora pular nele. Bora pular nele aqui, cadê ó. Onde? O container aberto aqui na minha frente. É o 2. Meu Deus do céu. Olha a safe. Nossa senhora, meu Deus do céu. Dei capa em um. Dei capa no outro. Agora não, capa de hoje. Não. Outra vez, você mandou mensagem. Você mandou mensagem. Você entrou na sala? Você entrou na sala entre esses 3 minutos? Oh, meu Deus do céu. Olha aí, Nicão. O quê? O cara que tomou W.O. da passada, nós esperou quantos minutos esse cara, viado? Pelo amor de Deus. O cara tá falando que eu mandei mensagem, depois de 2 minutos ele veio me responder. Você tem que entrar na sala, não ficar mandando mensagem. Ó, tem um na garagem e um avançou à esquerda. Rapaz. Sei lá, vou puxar os horários aqui. Ficar de madeirão aí, cuidado. Mano, vou tentar puxar X1 aqui. Tudo tá comigo. Ó, passando pra aí. Tem nem como recuar. M50. Vem capa aqui comigo. Oi. Tem um aí ainda. Deu bem um. Vou estar aí nessa casa. Não entrega. Mata, mata, viado. Cadê o Senicão? Não, miado. Nossa, olha, viado. Novo, você não tava miado, não. Tava com 100 e pouco de vida. Tava um fiozinho só, viado. O cara me deu dois. Ou um capa pra dois capas, gente. Pulando pra esquerda.
vi ninguém passando direito. Uns dois meio. Dois nesse. Avancei direito aqui já. O cara gastou um gelo. Vou à esquerda. Pra onde eu dei? Ah não, os caras, meu Deus, eu fiz um teste aqui, viado. Eu só falei, vou pra esquerda. Os dois aqui. Que dó, viado. Que nojo, viado. Deixa eu estelar aqui. Puxa pra mim. Porque senão, menino. Ah, olha que escravo. JV, quando dá 3 e 5 minutos, JV. Me trancou. Eles me trancaram. Não tem nem o que fazer, mano. Olha que esse cara é ridículo, véi. Agora. Sabia já que você tá. JV, de 3 a 5 minutos, JV. Eu te mandei mensagem, 3 minutos. Para de encher meu saco, cara. Pelo amor de Deus. Te esperei ainda mais. Rapaz. Relaxa, calma. Vou tirar a print aqui, mano. Rapaz. Tava na sala mó tempão, você não entra. Os dois em cima, os dois em cima. Vi eles passando no negócio amarelo. Ai, cai embaixo. É os dois. Pode subir em cima da Kombi? Lógico, pode. Os dois em cima. Tem nada a ver se. Desceu aí embaixo, aí, na esquerda. Achei feio, minha. Um tiro. Puxei nele. Se trancou aqui. O outro caiu, eu deitei. Boa, cara. Já tava lá na safe faz cota. Tô jogando de 10 pra cima, sombra. Mano, eu nerdi agora, você deve ver, eu fiquei deitadão ali, na hora que você foi descer, eu olhei pro lado e tava agachadinho. Para fazer a bola, como o cara não falou que tinha pezinho lá? Tem como que o cara vai imaginar que você tá deitado? Dois capas. Para mim, vira aqui. Abriu quantos ali? Dois? Direita vai ter, fica vendo. Tem aqui, tô escutando. É
É, tem o cara aqui na minha frente, eu fiz a caixadinha, o cara abriu que nem um retardado. Tem um marcado. É os dois lá, eu acho. Tinha um aqui na minha frente. Um passou pra cá. Marquei. Então não posso tomar nem da esquerda. Você não, se relaxa, se puxar a cabeça. Baiano, não sei não onde tá o Mitsuki não. Daqui saiu daqui, tá? Ah, ruxou direito aqui os dois. Corre pra cara. Meu Deus, o fogo, será que vai vir um full esquerda não, velho? Ele vi nosso. Olha lá, passou uma esquerda. Meu Deus, a safe. Safe. Bora, deu, velho. O que que é isso? A safe fecha a câmera lenta pra cá. Um tiro aqui, né? Deu, velho, deu, velho. Relaxa, não pula não. Tá, deixa eu ver. Deixa esse ruim vir. Não consigo olhar a zap não, King. Eu que não sei não, mano. O que ele tá fazendo, não, tropa? Ele tá dormindo. Ou ele tá viajando, sei lá. Tem, acho, um aqui. Ele avançou e saiu. Os dois avançando no meio aqui. Os dois? Dá pra me pegar a costa? Decapei um. Vou pegar a costa. Puxou os dois e nem recuei. Decapa no outro. Tem. Bora. Ai, Calica. Como é que solta esse negócio que eu não tô conseguindo não. Já não sei aqui. Não sei onde é solta esse negócio. Tem que aprender. Na próxima live eu aprendo. Deixa eu voltar aqui pro chat do YouTube. Sabe onde estão os caras, tá? Tava os dois meio. Olha a minha direita aí. Acho que um vai jogar direito. Direita? Não tem, se pode tomar daqui, que eu não consigo olhar tudo. Ó, oh, tem um aqui na direita. Tem. Voltou. O outro avança no gelo aqui. Não tô, né? Merda. Pezinho aí. Horrível. Tomei copa aqui. Recuar. Só não pode me pôr pra ele. Deu pezinho. Vocês? Vamos chá. Como? Dá pé. Ah, desceu. Desceu. Ah, você fez nossa. Se lascou. Embaixo aqui, ó. Já era. Já era.
jogar no Free Fire agora. Quando você manda mensagem no Insta, viado. Pra jogar o que nós esperou, não, Nicão? Era um, né? Ah, pra não dar aquele B.O. lá que esses caras saem com ele, né, velho?
jogar, porque, meu Deus do céu, então... Foi, velho? O que você tá rindo, cara? Nada. Sim, só vale um Pial Game 500 e MP5. Vale 1.500? Vale. Puxa uma. Então dá aí, Gil. Peguei MP5. Vou na direita. Nunca joguei direito. Baratinhos. Tem aqui, velho, à direita. Não, onde tá? No caminhãozinho. Do lado do skipping. No skipping de cá. Da esquerda. É que eu não consigo marcar, que eu não tenho um bagulho de marcação. E hack. Apostadinho, que caso ela presa. Sabe onde tá outro? Não. Na vida. Vai mesmo. Ah, tem um ensino. Ah, tô vendo ele lá. Meu Deus, o Jimmy 500, ele esperando. Não, nem vou atirar, senão o cara vai cagar. Só tá esperando, ó. Coisa feia. O D tem que contar de skip. Desceu. Nossa senhora. Tá na esquerda aqui já. Desceu a esquerda aqui. Vou jogar pra você. Tô vendo ele. Ah, você tá fecha pra você, relaxa. Tá embaixo. Dei cap. Tiro. Eita, poxa. Que cagada. Fala, mãe. É, mando. Depois te respondo lá no Instagram, Playzinho. Manda mensagem lá. Tá, poxa, que bala. Coitado do cara, mano. Foi pra pregar dedo. Ele agachou e levantou. Salve, Flash. Não, jogando direito. Ó, jogaram direito aqui. Vi um jogando aqui pra direita. Não vi ninguém meio, velho. Tinha um jogando pra direita.
Ah, tem um na esquerdinha. Ali onde fica parado ali marcando. É o da direita aqui, tem peso em cima de você. Tem direita? Foi direita? Não sei. Cuidado, deve ter, velho. Ah, tem cara aqui na minha frente. Nos dois containers abertos que os caras estavam aquela hora. É lá mesmo que eu tô falando, velho. É, tem cara ali e outro. Dá pra pular nele, né? Sabia aqui? Quer pular nele? Né? Nós dois e pela esquerda. Tô de alto, ok. Bora, foi. Nossa, tava os dois juntos? Como é que nós não morremos? Meu Deus, cara. Eu pensei que era só um, viado. Pulou ali. Dei 187, buguei mira no cara e não derrubei. Entender. Meu Deus, não é possível que isso aqui eu chegue. Deixa o meu ventilador, boss. Meu Deus. Meu Deus do céu. O quê? O X-Malu foi estragado. O que aconteceu? Olha a foto lá no seu Discord, velho. Tipo ele, isso, menino. Que isso, cara? Isso é maluco, mano. Tá surrando, mas olha lá, foto engraçada. De bigodinho e tudo. Nossa, cara, é vacilão, velho. Tem um aqui na porta. Ah, viado, mosquinho. Tênis vermelho. Passou pra direita. Tem um direito aqui comigo. Ah, tem direito aí já. Tá no barrilzão. Tá ouvindo ou não, é? O outro querendo vir meio. Tá me ouvindo? De capa. Liguei aqui. Nossa! Eu tô escutando. Rapaz, jogou hoje. É, passa o contato do cara que vem de sala. Eu só tenho do doidão, Paulo. Depois eu passo lá pra você. Eu tenho do doidão e da demo da minação. Depois eu te mando. Nossa, um tiro. Tô cheatando, tô cheatando, velho. Essa que eu passou coloquei um tá muito boa, velho. Vê se tem pezinho em cima de mim. Não. Joga direito aqui, tá? Lá dentro, direito. Vamos chegar nessa direita. Tem pezinho aqui em cima de você. Ah, tem cara aqui, ó, grudado. Os dois? Deu bem, ó. E o outro tá no container da frente. Nossa. Passou. Vou encostar dele. Não te viu aí, eu acho. Tá comigo já. Passou pra dentro. Nossa. Coitado do cara, mano. Ah, não. Aí, tropa, me fala se tá passando anúncio aí, mano. Eu não sei, mano, como é que ativa pra colocar anúncio. Eu joguei um real, mano. No Superchat. Olha como eu sou tão humilde, né, tropa? O cara tomou WO, eu deixei o cara entrar na sala ainda pra jogar, mano. Pra tentar ganhar, mano. Sou muito humilde, mano. Vamos lá, mano. Eu acho que eu sou o cara mais humilde desse jogo, mano. Bom, botei aqui, Nicão. O que foi, cara? Ninguém direito. Tô marcando esquerda, tô marcando esquerda. Tá dando passo aqui, velho. Gelo. Tem aqui na pontinha. Pontinha do galpão aqui. O de azul. Queria abrir pra tirar ele. É apostado, Nizinho. Olha aqui.
Agora não sei se é um ou dois. Aqui. Liguei um. Nossa. Tô cheatando. Pera aí, deixa eu falar com a minha mãe aqui.
Meu Deus, eu tava mutado, mano. Eu tava mutado, mano. Meu Deus, o que que eu tava fazendo mutado? Fala pra mim, mano. Deixa eu pesquisar um negócio no YouTube rapidão quando os caras vão casando ali. Deixa eu pesquisar aqui. Mandei. Tá entrando aí o cara. Dá pra lá? Não, ele casou agora. Acabou de casar. Ô, tropa, tá indo anúncio aí na live aí, mano? Fala pra mim. Eu não sei, mano, mexer nisso. O quê? Se tá indo anúncio. Deixa eu ver. Tenta mandar aí. Ó, deixa eu ver se, como é que manda. Apertar aqui, acho que tem que clicar em alguma coisa, mano. Ó, vou tentar, hein. A menina falou ali que a sua DM falou que só foi uma vez. Mas que hora? Sei. Que hora vem uma vez? Só na hora que entra, né? Eu acho que é. Não, tem que ser toda hora. Ah, velho. Esse cara que nós ganhamos perdeu deles. Sei lá. Aquele dia. Zero contra. Acho que foi o único cara que nós perdeu. Foi eles mesmo. Não lembro. O primeiro que nós perdeu. Pera aí. Acho que... Não, foi Space, mano. É, daí é Space e Shaolin, eu acho. Vê se foi anúncio agora. Foi anúncio agora, tropa? Agora. Vou tentar ir de novo, ó. Ah, aprendi. Espera aí. Apareceu aqui. Espera. Mano, não tá indo. Não sei, mano. Vou ir de novo, mano.
sei. Ô, Dago. Fala, Dago. Nicão, tá aí, mano? Pode agora. Tropa, não sei botar anúncio, mano. Não sei se tem que apertar algum negócio. Eu apertei aqui e falou que foi enviado, mas não enviou nada. Eu não sei, mano. Não sei como é que faz isso. E na próxima live eu aprendo. Tropa gelo. Com gelo, né? Meu Deus. Que? Nada. Peguei meio aqui. Agora. Cara de titã, velho. 37. Boa. Quer ver esse capa mirando de longe? Duvido, cadê? Tem acho que negócio. Tem um aqui na porta da base deles. O da direita voltou, acho que. Já era, esperar a final de safe, vou ter que dar duas balas grudadas, os caras vão pedir tela. Grudou o negócio, é container cinza. Vou pegar a costa. Cuidado, grudou o container cinza. Ah, tem cara na porta marcando. Porta da base deles marcando e um container cinza. Ah, pela parte dele. Ô, como que eu ganho aqui? De verdade mesmo. Tá maluco, filho? Diminuiu isso aqui, viado. Outro puxou. Pela porta. Diminuiu isso, fi. Sai fora. Round. Cada round que eles não devem, mais um round. Oxe, tá de marola. Mandei regra. Tá bom. Se eles não dão round agora, eles têm que dar dois round. Você não dá outro round? Olha a música alta, mano. Isso faz estranho.
Maria, tava todo mutado a partida inteira, mano. Tudo a fim ficar mutando. Vai se lascar, mano. Bora aí, viado. Tem uma casa atrás do meio. Eu vi direito. Oh, meu Deus, viado. Meu Deus, mano. Que isso, viado? Tapa no cara, conta um. Acerta forte essa partida aqui. Ai, meu Deus do céu, viu? Os dois? Prepara no jogo da minha frente. Prepara pra mim. Vem cá, pô. Pula em mim aqui, velho. Me tranquei. Esse cara não tá limpo, não é possível. Ou eu que tô horrível mesmo. Isso, oh, hein, cão. Pedra, velho. Olha. Olha meu dano. Que isso, hein, cão. Bora, viado. Que isso, viado. Não deu um de dano. Faz 3 rounds, velho. Essa aqui pode tirar tudo da minha frente, velho. Ah, tem um comigo. Ó, oh, esse cara tá cheatando muito, viado. Que é isso? Olha, tomei 2 capas dela. Olha, é só concentrada. Ó. Oh. Tá maluco, velho. Que empresa não devemos pra ajudar, viado. Essa desse cara aqui. Eu tô sem gelo pra voltar. Eu vou sair aqui então também. Thank you.
que sumiu um cantinho, mano. Puxou, hein. Sim, é 00. Zoando. Entrei, tropa. Sim, é 00. Zero, tropa, entrei. Deixa o Marco. Vai ter mais. Hack, mano. Que tem, mano? Que tem? Rapaz.
se o Levi aceita. Uma tropazinha e... noventa. O macro foi pro outro lado. Quer clipe? Vai lá pro outro lado então. Para ser otário. Esse Nobru. Tchau, Nobru. Tinha zero. Eu esqueci a senha, mano. Rapaz. Não marca, entra e vai pro outro lado já, rapaz. Esse macro, acho que... esse macro... deixa aí. Agora sem gelo, filho. Nossa, me dei. Ah, não, não, não. Ah, ó, da tiradeira, mano. Ah, por isso que eu não criei sala pro chat. Sei não, mano. Meu Deus, velho. Escutando, filho. Acho que eu sou surdo. Oi, Costa, tomara que ninguém esteja aqui. Não tem. Vem cá. Eu achei que o pai tá rushando. Thank you.
pulei de boa. Ah, de macidez, mano. Morre não, mata ele, mano. Mata ele, mano. Pior que esse cara sabe jogar, viado. Olha isso, mano. Pior que o cara sabe jogar, só intento pra trollar.
É o meu gelo, fim. Repetiu 9. Aqui embaixo, não tem? Ai, tá aqui. Morri, mano. Fala não, Speed. Puxei, tô nem vendo. Aqui, ó, aqui, ó. Nossa, se ele não matasse, eu matava no Satos. Ia grudar na lata. Falar por cima, velho. O quê? Acho que é porque eu tô virado, por isso eu tô ruim. Você jogou uma sala só, né? Sei lá. Beleza. Nem tem mais casado. Ninguém chamou ainda. Não! Nossa, não mata esse cara aí que tá, mano. Um capinha. Ah, mano, meu, tomei das costas, time horrível. Time duro. Meu Deus, mano. Só tem time em pé, só caiu time. Só caiu time. Nossa senhora, só capa. Só capa. Highlight. Fiz clip com Insta.
Igor, não tem senso não, mano. Meu Deus do céu, mano. Que seguradão de DD é esse? Boa, me salva. Que isso, rapaz. Só sem ser peludo aqui, filho. Vou pegar isso aqui logo. Vamos escapar nesse. A mira ficou na cara desse horrível, mano. Oi. Você tá jogando no Prefire Max, Yuri? Não. Qual tem baixado aqui? Só da Play Store, sei por quê. Ó, pra parar mesmo aqui, ó, esse highlight. Nossa, eu tô muito sensudo, velho. Correto, nada tem noção mesmo. Nossa, humilhado. Eu já tinha agachadinha feia, moça. Entrei pra jogar uma salinha aí, ô. Seu horrível. Chamada. Pode chamar? Pode. Pode mesmo? Sim. Pode. Deixa eu trocar de senha e remover os caras aqui. Não, calma aí, agora não pode. Pode. Deixa eu remover esses caras aqui. Comecei outra sem querer, mano. Deixa eu quitar aqui, mano. Que merda.
sala, mano. Meu Deus. Que merda, ai. Vamos inflamar. Merda. Ixi, mano. Tá dor, mano. Pode chamar? Pode. Pode mesmo? Pode. Tem certeza? Sim. Absoluto? Não. Meu Deus, chamei o Rosane sem querer. Cadê você, oxi, mano? Que merda, oxi, cara. Cara, cadê você no jogo? Eu tô lá, cara. Aí, tropa, a senha é 00. Ah, já tá cheio, tem um símbolo invisível aí, mano. Cara. Esse cara que jogou a sala, né? Chama aí, eu entro no DC, rapaz. Onde tá sonando? Aí. Você falou? O cara aqui chama eu. Ah. Ah, não. Agora eu fui infantil agora. Nossa, é mesmo, velho. Tem que pagar os caras lá, deixa eu pagar. A metade chegou. O Ciro. Fala, é palhaçada, vou falar pra você, viu? Olha que cara desumilde. Vem o pé aqui, Guiado. Vai salvar aqui, eu acho. Ai, bugou, eu tô te bugando. Gruda, gruda, vem, vem. Oxi! Eu tô clicando, não vai!
Tá bugado meu touch tudo, mano. Que isso? Para de rir, cara. Coitado, cara. Não, os caras vão dar a vida agora. Cara, esquerda, eu acho. Aí eu falei. Nossa, a menina chutando. Oi. Opa, tá grudando no outro. Caiu. Meu Deus. Meu Deus, viado. Tá bugando. Esse cara tá já, mano. Tá bugando. Esse cara de conta boot aí. Tá bugando tudo, mano. Rapaz, bugou tudo, doido. Tirar do carregador. Olha aí, comecei a live com 30%, tá 92%. Maluco, velho. É original, né, seu carregador? É. Outra para. Mandei, paguei os caras lá já. Pra mim, nossa. Boa. Very Marco. Certeza que eu sono. Você vai ler amanhã 20 kills pra cima. Nossa, cheatei aí. Ai, ai. Finaliza aqui. Ah, tô com. Vai se ver em macro, velho. Tem kit já, olha. Todo torto hoje, mano. Cadê os caras, mano? Certo? Eu vou morrer pra esse cara ainda, fica vendo. Eu papei muito. Papou muito, velho. Que isso? Grau do X, será? Vamos treinar um 2v4 depois, já? Bora. Isso aí é comigo hoje. Mas isso aí é perder, tá ligado? É perder, mas é pra treinar só. Igual o Mano Max, não ganha uma. Ô, mano, coitado, Mano Max. Ele faz uns highlightzinhos de um fã, mas quebra. É, fã, pega duas carapinas. De enchimento também. Olha o cara deitou! Ah, não! O cara deitou, velho. Olha esse símbolo invisível, filho. Cara, tem muito. Highlight dele, hein? Ó! Oh. Highlight, o caramba! Movimentação. Mano, eu tive que ser só, velho. Tô agachado. Ô, oh, você vai ver agora, velho. Esses quatro só vou jogar de doce pegando a dedo. Mano, eu tô com uma sensizinha que pina, é normal, mas quando gruda. Assim, quando gruda. É pra grudar, mano. Sério, velho. Tô com uma sensi boa, mano. Nossa, quase eu morro aqui. Sats. Sats. Não, você dá Sats é meio estranho, né? Sats. Ó, dei capa no cara já, velho. Vou deixar que eu termine o serviço. Ah, pensei que você caiu, viado. Falei que eu ia dar aquela papada. Cadê o outro? Chipou o peito. Ah.
A live tá sem som, viado. Sim. Eu tô surdo. Ó, anúncio. É só quando entra, eu acho. Tem que saber ativar. Atira aí. Tá com som. Eu acho. Bombado. Então, a voz tá saindo. O jogo tá, eu acho que tá um pouco baixo. Tinha um cara atirando, eu acho. Na hora que... Tá com um pouco de delay. Ah, o cara entra na sala pra quitar. Tá de palhaçada mesmo. Ele falou que quitou, falou que tá dando um retro... Raio. Sats. Meio que o cara avisou, né? Os que saem aí só quitando mesmo. Ai, tô MVP. Eita! Agora chegou o momento da mini use. Então, cara, ô Gui, bora postar de R$2? Aí é a porra. Sem só é a sala, cara. Vou nada, Nash. Tô jogando salinha aqui com o chat. Chegou a cara, mas foi coração. Dois caras aqui, o nome invisível tá aqui. E tem muita mira, tropa. Tô botando, fio. Cadê o cara? Tá invisível. Tá invisível. Pode pular, que eu não dou cover. É dois aí. Volta. Essa luz vai cantar agora. Vai vir um Costa, quer ver? Ó, o cara vai pular. Não, pula nunca, meu Deus, tá dando a vida. Um tiro, o capacete explodiu. Ah, não dá pra puxar não, o cara já pô. Nossa! Mata! Eu segurando dentro. Tô invisível. O cara já não viu. Ah, viado, ó, meu gelo. Saiu, meu touch acho que tá bugado, viado. Pega esse Sates. Tá indo pro lado, gelo. Só capa. Só tem um bootzinho, acho. Pode, mano. Só tem um bootzinho sim, ó. Nome invisível. Ah, very macro. Tem mesmo. Very mal. 2x4 dele infinito. Pô, aí o Aimu. Lembrar do Tio Live aqui.
Esses caras nem tá farmando aqui no boteco não, velho. Clicar pra lá atrás, né? Oh, não tô, tio. Eu tô clicando um ano pra ir lá, não clica, velho. Oxe, cadê o cara que tava aqui? Ficou invisível. Tá invisível? Nossa! Dei foi um beco-treco nele. Ai, que isso, oh, meu amigo. Tá finalizando? Ah, meu Deus do céu. Ele tá querendo o que, ué? Vou brincar com ele, ó. Esse zanga... Oh, esse cara é bom. Oxi! Olha! Pegou a reação do ano já. O quê? Oxi! Tá bom. Oxi! Atrás de couve, viado. Esses caras, tem uns caras hoje em dia que usam 7x só da ciência, né? Rapaz! Que é isso? Vou. Pô, nada, bro. Ele tá agachando e atirando. Meu Deus, o cara dando capa pra trás de couve, mano. Eu ia humilhar ele se ele não me matasse ali. Ó, oh, de novo, cara. Onde eu tô, cara? Oh. E é ele, ó. Vem, pula pra direita, vai. A mira tá preparada já, ó. Ai, derrubei o boot. Nossa, humilhei aqui, viado. Não pegou. Poxa, você não derrubou o cara? Humilhei, olha minha tela, você vê. É porque ele não caiu, porque eu não sei porquê, viado. Mas foi muito capa. Melhor o cara de capa 3 aí, velho. Olha de capa, um tiro, velho, isso aí. Tranca, tranca aqui, velho. Tem que ensinar o Nicão a jogar, velho. Nossa, eu tô... Tem que ensinar... Ai! Nossa, que gelo feio. Boa, me mata mesmo, cara. Me mata. Nossa, viado, Nicão tá zero noção de jogo, velho. Meu Deus. Que isso, mano? Então tá duro lá ele. Não, eu vou ensinar a jogar de 12 agora. Pai, aqui só dá sato. Tum. Tá, não, vou pregar dentro de 12, ela é meio esparto. Alguém apostar 10 centavos? Chama o Nicão no Insta. Chama eu lá, tropa. Casar 10 centavos, MD3. Não temos sala. Olha o nome visível aqui. Marquei ele. Ele tem muita. Deus me livre. Você vem pra atrapalhar só, mano. É, velho, né? Ele comigo. Calma, cara, eu tô aqui, ó. Cheguei pra dar sats nele, mano. Vou dar sats, viado, ó. Eita, muita! Muita, sim. Esse nome invisível é um, joga bem, velho. Tô invisível, tô invisível. Tô concentrada. Tô entrando aqui. Ele, não tá, ele não tá cheatado. Não tá cheatado, não. É só lagado. Eu devia ter lagado só ali. Nós dois contra quatro? Gelo infinito? Bora, gelo infinito, onde eu queria. Deixa eu remover os caras. Trocar a senha, né? Cê é louco, eu dei tudo no celular que trava tudo, fi. Lembra não, Gui? Do quê? Era ali, ó. No chat do jogo. Não, você não me... Lembra o quê, fi? Ele...
Eu tô vendo, mas tô falando, lembro do quê? Eu sou o conde da guilda aí. Sou o cante Z da guilda aí. Cante? Cante, cante. Conhece, não. Ele é o cante da guilda. Bora, vem pra cá. Esse é aqueles aí. Ah, o cara de nome invisível aí. Eu vou tirar ele, eu tô tentando achar ele. Você tirou? Ah, não, ele ali, ó. No mesmo lugar que eu, dos outros lotes. Saiu. Cara, pilantra. Ó, tropa, assim é... 2v4, hein? Vai colocar a munição infinita? Vou. A senha é 77, tropa. É esses quatro primeiros, hein? Não, pera aí. Vamos fazer um negócio aqui. Quem já jogou, jogou, tá ligado? Vamos ver quem jogou pra me tirar aqui. Esse JV7X já jogou. JV. Olha ele só, que tá lá do outro time. O Bano jogou, esse Rom jogou. Ai, tropa. A senha é 77 ainda, hein? Bora, é o time. Esse aqui, eles, mano. Não jogou também. Eu tenho ele na minha lista. Não sei quem é esse cara, não, velho. Eu acho que é um. Aquiles, mano. Não sei quem é, não. Só do agudo. Acho. Não, ué, não vai com as 2 ou vai com as 4? Então, vou tirar os caras. Eu acho que, ó, esse Aquiles, eu já vi o nick dele já. Ah, não. O quê? Treme, com as 2, trocando com as 4. Ó, vou só operar essa aqui, de ela agachando. Você vai ver. Coitado. Vai puxar o quê? Vamos? Fala que esse Aquiles já foi da Weed Revela. Puxou o quê? Mini Uzi? Ah, velho. Bora. Tem da vida aí, tropa, por favor. Com a X2, misericórdia. Sem salvar também, pra ser justo. Ó, oh, não, ô. Oh. O cara tá full direita, não, daí é sacanagem. Tem capa aqui. Me trancar. Agora com... tem. Porque eu não sou nem besta. Ah, atrás de gelo, viado. Teve uma bala grudada que eu também, você nem acredita. Meu Deus. Tô invisível. E, oh, essa técnica aqui é pra poucos, ó. Vou ficar pulando aqui, atirando que nem um retardo. É dois aí. Nossa, você tá morto. Tô chegando. O cara ficou um tiro também do seu aí, viado. Meu Deus! 20, cara.
comprar o Kleber Grande. Olha o cara de capa 3, mano. Que é isso? Ai, gelo abaixando aqui tá bom, tá? Tá que pariu. O cara de capa 3 aí, fala pra ele arrancar. Quem? Tem um cara de capa 3, você não viu, não? Ah, você tem skin baixada, né? Sim, ó. Tem um cara de... Tem um cara aí de capa 3. Abriu três capas. Dois capas, mas e dois capas também, nenhum. Capa no outro? Poxa, foi no mesmo cara, acho. E lá não é. Jogar junto. Dei capa. Ah, 20%. Aqui é a passagem dali, eu acho. Da direita. Eu vou acabar aí quitando essa bosta. Esse cara não tá rushando, né? É com a X2, ele não tá. Ajuda, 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 me ajuda. Ah, vai morrer pro gás. Nossa, viado, aí tem três, viado. Mano, me lê agora, viado. Dropa de lá isso, consegui. Zero ajuda. Enquanto tremendo pra... Meu, ficou um tremendo, tropa. E não, cara? Tremeu um V1 lá, tracou o cara num gás, mano. Era dois caras comigo. Mentira. Era? Hoje como você tava, quando você tava... Quando você tava... Meu Deus, cara. Você ficou um V1, porque tinha dois lá, eu deitei um e o outro sumiu. Dei capião. O direito aqui já, meu, não sabe. Vamos tirar aqui comigo. Cala na água. Eu caí na água junto. Mano, desisto, velho. De hoje eu não vou jogar mais, não. Até cara quitado tá jogando melhor que eu. Meu Deus, pra que isso, mano? E aí, velho? Meu Deus. Que isso? Bora, Nicão. Pegador C, cara. Bora, 3x2. Sempre perdemos. Quer dizer, sempre ganhamos. Tá na esquerda. 2. 2 campeão, 2 campeão. Costa. Deu bem? Eu vi um. Thank you.
Eu tô lagado. Dei sorte nele. Bom dia, vida. Caraca, deu um salto na minha cara do jogo. Nicão. Oi. Meu pé na sua mão. Hoje não é meu pé, não. Tive que resumir um livro de 200 páginas. Nossa, três campeão. Eu vou soltar meio colete, olha a minha vida. Os canais da base, vem. Então, fui direita já. Meu Deus do céu. Puxa ali. Puxou dois pra três. Ah, dá ban nesse cara, por favor. Nossa, vê quem é esse cara. Ele me trancou aqui. Gelo infinito. Destrancou. Ah, dois eu achei em mim. Três? Dois? Tá. Dando só o peito aqui, viado. Olha esses caras. O cara me trancou no gás. Pô, é multa sem vergonha mesmo. Deus me livre. O controle total é comer solto. Toma. Pode dizer. Esse cara aí, ó, me prendeu no gás. É o Aquiles. O cara me prendeu no gás ali na cerca. De gelo infinito, tá? Não vou postar do mais, não, Conan. Eu já vou finalizar a live, já. Só dá aquela treinadinha aqui pra aquecer bastante aí, ó. Não sai da base, dois menino. Cap, um. Chegou. Vem comigo aqui. Bora virar nesse cara. Tá solo. Não adianta correr atrás. Não, é dois. Nossa, tomei muito capo. O cara esperou atirar. Ah, o cara também esperou e me deu um tap de M500. Não tira. Ele tá muito lagado esse cara, mano. Tá, não, é maluquice jogar isso aqui. Olha, todo mundo analógico. Esse banho é muito ruim, viado. Maluquice. Eu vou dormir. Minha vista tá doendo já. Não dormi desde. Ai. Stream Champ, eu uso, Jota. Quê? Não, o cara aqui. Amanhã é sexta, né? Não, segunda, pô. Nossa, obrigado, Deus. Mas precisar chegar, dormir mais um pouco. Tem um cara ali que só fica na lógica de M500, velho. Ele tem um, milhei. Calma embaixo. Aquele cara na lógica de M500, velho. Deu bem? Subiu, tá na direita já aí, ó. Corre.
Eita! Que bom, velho. É bom carregar o você de vez em quando, velho. A miséria! Ah, deu um fio aqui, desliguei o ventilador. Não vai virar, eu confio. Vai. Ai, ai. Tem um cara ali que é chatinho, tá? Ele só fica na loja com o M500. É o ban. Nós tá trocando com os caras, ele tá na loja com o M500. É dois caras rushando aqui em mim, três caras. Quatro caras. Oh, meu Deus. Eu vou me trancar. Quero nem saber. Quatro caras no meu pé. Eu ganho V4, pode deixar. Quer ver eu ganhar? Não, duvida? Você me dá o quê? Eu? Não. Dinheiro eu não posso falar. Tem. Vai ganhar essa aqui ainda, mesmo, não precisa não. Ó, boa a interação dele. Vindo rápido. Estilo tio 9. Cara. Quer matar isso não, ela tá de fãs. Nossa, calma, fake. Eita, que pariu esse mundo, viado. Tô concentrada. Ai, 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 viu? Ai, ai, ai. O que eu falei que eu ia fazer? Um V4 eu ganho, cara. Eu falei pra você, cara. Beleza. Tô de cheat, mano. Você é louco. Já falei, idiota. Stream champ, mano. Capa, uns 50. O cara tá ruxado, fim. Toma cuidado. Capa na alta. Tome... Já era. Já era. Ô, oh, eu só tomo de 3, 20. Agora os caras vêm tudo de boca pra você, olha lá. Agora já era. Zero maldade. Agora já era, agora já era. Nikon só morre. Olha lá, cara, mano. Olha o que eu fiz, mano. Vergonha. Ai, amanhã ela joga, viado. Pedra, pedra. Pode ir pá. Ah, não. Saiu perdendo nada. Vai chegar do 2-2, tirou da minha parte, uhum. Lá. Uhum. Tá na questão. Falou. Falou. Deixa eu ver aqui o negócio. Mais uma sala, eu acho. Trocar assim aqui.
A tropa sem aí. Vou botar munição normal. Sim, é 77, tropa. Entrei. Sim, é 77. Deixa eu tirar esse cara aqui. Uma vaga. Boa. Vou começar. Vai caçar o que fazer aí, Apela, rapaz. Eu só tenho a senha já, mano. Meu Deus. Só dei um tiro. Rapaz, rapaz. Vou finalizar aqui, valeu. Vou finalizar aqui, trava, valeu, valeu.